A Andressa Urach não surpreende mais ninguém com as suas marmotagens. Só que tem coisas que fogem da lógica, fogem da normalidade. É completamente fora dos limites. Olha a última dessa mulher. Todo mundo sabe que ela largou de vez a busca por Jesus nas igrejas. Praticamente ela está desigrejada. Está isso no grosso modo de falar. Perdoe eu usar esse sinônimo desigrejado, que eu também sou contra esse termo, mas é uma maneira chula para as pessoas entenderem a situação da Andressa Urach. A Andressa Urach, ela não saiu das denominações para servir a Deus em casa. Ela saiu das denominações para se prostituir e ir para a safadeza mesmo. Eu nem vou falar da trajetória dessa mulher, porque todo mundo já sabe o que ela vem aprontando há tempos. Por último, né, que todo mundo viu e ficou escandalizado das notícias e sites e canais de comentários gospel, é que ela está se prostituindo tanto em uma casa em Porto Alegre chamada Gruta Azul, quanto está vendendo fotos e vídeos em uma plataforma de conteúdos pagos, conteúdos adultos. E o mais estrambólico de tudo é que o seu cinegrafista e fotógrafo e filmmaker é o filho. Agora, a questão mais bizarra de toda essa história. Ela teve a coragem de dizer que Deus está abençoando ela na venda desses vídeos pornográficos e essas fotos duas. E ela diz que Deus está abençoando a sua vida na prostituição e que essa foi uma porta que Deus abriu para ela sustentar seus filhos. Ela diz que dá 10% de tudo que ela ganha na prostituição, ou seja, ela dá o dízimo da sacanagem. Pelo que ela comentou, ela vai em alguma igreja evangélica da confiança dela e dá os 10% de tudo que ela ganha com essa vida de pecado. E é sobre isso que eu quero comentar aqui nesse vídeo. É sobre o dízimo da prostituição de Andressa Urach. Olha, o assunto é forte, vocês sabem que eu tenho uma opinião firme. Eu não dou moleza quando se trata de assuntos que envolvem e firam a santidade e a moral do nosso grande Deus. Por isso eu peço que você não perca esse vídeo, assista até o final. Eu volto logo após a vinheta. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Receba o meu abraço e o meu carinho fraterno, né? Você que é recém-chegado aqui no canal, sinta-se abraçado por mim. E aos inscritos mais antigos, o meu amor incondicional, porque primeiramente Deus, depois vocês são a base, a estrutura que faz esse canal acontecer. Ah, e aproveite e escreva aqui nos comentários desde quando você é inscrito aqui nesse canal, eu quero saber. E como sempre, eu quero pedir o seu like, porque o like ajuda na divulgação dos meus vídeos, né? O YouTube entende que o vídeo é interessante e pode ser de utilidade para outras pessoas. E quanto mais like, o YouTube passa a recomendar o meu conteúdo para quem ainda não me conhece. Então deixa o seu like, é de graça, não te custa nada. Inscreva-se no canal, caso ainda não seja um inscrito ou uma inscrita. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações na opção receber todas as notificações de vídeo. Assim você não vai perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo publicado diariamente aqui no meu canal. E para você, meu amigo e minha amiga, meu irmão e minha irmã, que está lutando com o peso, não sabe como emagrecer, eu quero te apresentar o Nutrim, que é um suplemento alimentar, um composto 100% à base de ervas e pode te auxiliar na perda de peso. Com a ajuda do Nutrim, você pode eliminar de 10 a 12 quilos em 30 dias e voltar a ter aquela autoestima de antes e ser feliz consigo mesmo. Para quem tiver interesse, tá, no Nutrim, eu tenho um presente para te dar no final desse vídeo, que vai te ajudar na aquisição desse composto maravilhoso que vai ajudar você a perder peso. Meus irmãos e minhas irmãs, prestem bem atenção no que eu vou falar. Todos nós somos carecas de saber que Deus, ele odeia a prostituição e tudo que é fora dos requisitos estabelecidos, dos padrões ordenados por Deus na Bíblia, é abominável e detestável aos olhos do Senhor. E a Bíblia nos orienta e nos proíbe a nos envolvermos com prostituição, tanto o homem se envolver com prostitutas, garotas de programa, quanto mulheres se envolverem com homens que também trabalham com prostituição, né? Os chamados também garotos de programa. No livro de Provérbios 5, versículo 3, diz que os lábios da mulher imoral destilam mel. Sua voz é mais suave que o azeite, mas no final é amarga como fel, afiada como uma espada de dois gumes. Os seus pés descem para a morte e os seus passos conduzem diretamente para a sepultura. Ou seja, a prostituição, ela é um pecado que, além de destruidor, porque ela destrói casamentos, destrói famílias,
destrói a moral, causa diversos transtornos irreparáveis. É um pecado que conduz os que praticam à morte, à sepultura. Mas essa morte é a morte eterna, é a segunda morte. Aqueles que morrerem nesse pecado não terão perdão, só têm perdão se se arrependerem e realmente, de todo o coração, abandonarem essas práticas imundas antes da morte ou antes da volta de Cristo. E o desejo de Deus é de que nos mantenhamos puros no aspecto sexual. A Bíblia em 1 Tessalonicenses 4:3 diz que a vontade de Deus é que nós sejamos santificados, nos abstendo da imoralidade sexual. Nós todos sabemos que a prostituição é um dos frutos da carne, como está escrito e descrito em Gálatas capítulo 5, versículo 21. E todos que praticam os frutos da carne, que a prostituição é um desses frutos malignos, não herdarão o reino dos céus. Apocalipse 22, versículo 15, também é claro dizendo que ficarão de fora os cães, os feiticeiros e os que se prostituem. Então, se nós vimos que a prostituição, biblicamente, aos olhos de Deus, é um comportamento inadequado, depravado, imoral, ilícito, imortal, você acha que Deus abençoaria uma pessoa vivendo uma vida nesses padrões, praticando essas coisas contra a palavra de Deus? Pois é, André Sorak diz que é Deus que lhe está abençoando e está lhe dando prosperidade na sua vida de prostituição, vendendo seus vídeos pornográficos e as suas fotos obscenas. E ela, em agradecimento e gratidão a Deus, ela dá o dízimo de tudo que ela consegue alcançar com essas práticas imorais. Todos vocês sabem que eu sou antidízimo, e não é por causa de denominação. Ah, cara, você é antidízimo porque você é de uma igreja que não paga o dízimo. Eu quero deixar claro aqui que todas as minhas crenças e convicções bíblicas foram adquiridas nas Bíblias, nos meus estudos particulares das Escrituras. Então vocês vão ver entendimentos bíblicos que eu aprendi e adquiri nas Escrituras e você vai dizer, ah, você está sendo influenciado por tal religião, por tal denominação. Nada disso. Tem muitas crenças que eu tenho nas Escrituras que não representam as crenças oficiais da denominação que eu congrego. Então vamos lá, André Surak dando dízimo da prostituição. Ela pega os 10% de tudo que ela ganha vendendo o corpo e deixa numa igreja evangélica. Você acha que Deus recebe esse dízimo? Primeiro que o trabalho dela não foi uma porta que Deus abriu, mas sim uma porta de trabalho proveniente da mais profunda decadência do gênero humano e da natureza caída que está aflorada na pele de André Surak. Em segundo lugar, o dízimo não tem mais validade para os dias atuais. Eu falei no começo do vídeo que eu sou antidízimo, mas na questão da obrigatoriedade, tá? Esses dias eu ouvi um pastor assembleiano dizendo que quem não paga o dízimo é ladrão e os ladrões não entrarão no reino dos céus. Aí tá forçando a barra, né, meu amigo? Porque na nova aliança, no novo concerto estabelecido pelo sangue derramado de Jesus, não existe obrigatoriedade nem ordenança de dízimos. Agora, se a pessoa quer ser dizimista por amor e por gratidão, aí eu não me oponho. Aí é questão do coração, é voluntário da pessoa. Agora, dar dízimo por obrigação, aí tá errado. No entanto, se esse trabalho de André Surak não é aprovado por Deus diante da sua palavra, obviamente, o seu dinheiro também é sujo. Pode ser considerado um dinheiro ganho de forma ilícita, biblicamente falando. E tirar 10% desse dinheiro e levar a uma igreja? Quem que não conhece André Surak nesse Brasil velho de meu Deus? Qual é o pastor que tem coragem de pegar 10% de dízimo da mão dessa mulher? Será que o pastor que recebe esse dízimo não conhece essa mulher? Será que ele não sabe que esse dízimo é imundo, é da prostituição da Andressa? E o que vocês me dizem? Não seria uma oferta maculada, manchada, uma oferta profanada na presença de Deus? Primeiro que na Bíblia, Mamom é representado como Deus do dinheiro pelo próprio Jesus. E Mamom é um termo descrito nas Escrituras para descrever a riqueza material ou cobiça. E na maioria das vezes é aplicada a figura do diabo, que incita as pessoas a cometer o pecado da luxúria, ganância e avareza, que é o caso do André Surak, que faz tudo por dinheiro. O que quer dizer que esse dinheiro que foi adquirido pelo André Surak é um dinheiro impróprio. E uma igreja, que eu não sei que igreja é essa, que recebe esse dinheiro, pelo amor de Deus, um dinheiro vindo das mãos de Mamom, da prostituição. Agora, o pastor ou a igreja que pega esse dinheiro, para qual finalidade? No mínimo, é para bancar a luxúria, a ganância, a ostentação do pastor que pegou. Eu quero abrir os teus olhos e te dar um choque de realidade, fazendo você enxergar que esse dízimo da André Surak, vindo da prostituição, e até mesmo o seu dízimo, não é para Deus. Esse dinheiro, com certeza, é bem-vindo para muitos pastores pagar as suas viagens ao exterior,
comer dos melhores restaurantes, comprar roupas de grife ou se alimentar ou viver uma vida boa. E não é de duvidar que existam igrejas, ou melhor dizendo, pastores, que têm coragem sim de pegar o dinheiro dízimo da André Surak para sustentar os seus luxos. Eu tenho muita dó, muita pena dessas pessoas que defendem de unha e dente o dízimo e têm coragem de dizer que quem não dá o dízimo é ladrão e o devorador vai acabar com tudo que ele tem, os gafanhotos vão arrasar com as suas vidas financeiras e que se você der o dízimo, dizimar, vai se cumprir o que diz em Malaquias 3, dizendo, fazei prova de mim nisto, diz o Senhor dos Exércitos, né? Se eu não vos abrir as janelas dos céus e não derramar sobre vós uma chuva de bênçãos, que não haverá lugar suficiente para recolher. Mas infelizmente, o que mais tem no mundo, o que mais nós vemos, são dizimistas dando dízimo anos e anos e continuando na mesma vidinha de sempre, cada vez mais pobres ou no mesmo patamar, não mudam nada em suas vidas, porque é uma promessa que caducou, que se perdeu, perdeu a validade, foi para o povo de Israel, antes da nova aliança de Cristo com a igreja. E mais caduco do que essa promessa de Malaquias 3, é a pessoa que ama dar o seu dinheirinho suado para os mercenários da fé. Porque o teu dinheiro ganhado na honestidade, em um trabalho formal, ganhando o teu sustento de uma forma digna, pode ter certeza que o teu dinheiro tem as bênçãos de Deus. E o teu dinheiro abençoado não é digno de estar nas mãos de pessoas que vão usá-los com outras finalidades e não com a finalidade proposital com que você deu o dízimo. Porque o dízimo, ainda que estivesse vigente nos dias de hoje, seria para a manutenção da igreja, conservação do templo, pagar as despesas do prédio, ajudar órfãos, viúvas e os necessitados e os estrangeiros. Só que para essas finalidades, muitas igrejas têm o recebimento de ofertas voluntárias para fazer esse trabalho, tanto para cuidar do templo da igreja, quanto para cuidar das causas sociais do meio dos seus irmãos ali, das suas congregações. Mas você dá o teu dinheiro suado para o pastor mandar os seus filhos e netos e familiares estudarem nas melhores escolas fora do Brasil, no exterior, enquanto os teus filhos ou você mesmo estuda em escolas ou faculdades públicas aqui no Brasil. Agora, o dinheiro da André Surak, como é um dinheiro que não provém de maneira lícita, de maneira honrosa e digna, como nos orienta a palavra de Deus, ela pode dar à vontade o seu dinheiro para essas igrejas mercenárias que não têm compromisso com a verdade da palavra de Deus. Agora, eu quero saber a sua opinião. O que você acha desse absurdo da criatura da André Surak que dá 10% do dinheiro dos seus programas e dos seus trabalhos na prostituição de dízimo? Você acha que Deus aceita? Deixe a sua opinião aqui nos comentários, eu quero saber. Compartilhe esse vídeo com familiares, com amigos, pessoas das suas redes sociais, contatos e grupos aí do seu celular. Deixe o like, é grátis, não vai te custar nada. Inscreva-se no canal, caso ainda não tenha sido inscrito. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações para receber todos os dias novos vídeos postados aqui no canal. E para você que está aí brigando com a balança, né, e iniciou 2024 com o plano e o propósito de perder peso e eliminar os quilinhos a mais que estão te deixando triste. Já fez dieta, já fez de tudo, tá controlando a boca, né, e isso é muito bom, ter autocontrole na alimentação. E esse composto vai te ajudar mais ainda a conter, né, a tua ansiedade e devorar tudo que vem pela frente. Mas você não tá vendo resultado? Eu quero te apresentar o Nutrinho. Tá? O Nutrim é um composto à base de ervas, é um suplemento alimentar 100% natural que vai te ajudar, te auxiliar na perda de peso, podendo fazer com que você elimine de 10 a 12 quilos em 30 dias. Se você quiser adquirir o Nutrim, eu tenho esse presente aqui para você, que é esse cupom de desconto aqui, o Reinar7. Com ele você terá desconto na compra de 2 produtos e ainda terá frete grátis, tá bom? O contato do irmão Rodrigo estará num link aqui abaixo na descrição e em um link no primeiro comentário fixado logo abaixo. Emagreça com saúde, emagreça com Nutrim. Fica com o recado do irmão Rodrigo e Deus abençoe a sua vida em nome do Senhor Jesus. Olá, meus amigos do emagrecimento, tudo bem com vocês? Eu sou o Rodrigo e hoje estou aqui no canal do meu amigo Carlos Reinar para apresentar para você o Nutrim, um produto totalmente natural, composto por 6 elementos: quitosana, vitamina E, laranja-moro, psyllium, espirulina e cúrcuma, que age tirando a ansiedade, o inchaço e a fome.
E para as mulheres a partir dos 40 anos, ele também ajuda na menopausa, prevenindo contra os sintomas da menopausa. Elimine até 10 quilos facilmente. Vem com a gente, chega de enrolação, vem que é tempo de emagrecer. E olha só, para você que tem interesse em saber mais sobre Nutrim, tirar suas dúvidas, eu deixei o meu WhatsApp fixado aqui no primeiro comentário aqui do vídeo. Nutrim, é tempo de emagrecer, amigos. Forte abraço.